Sia benedetto il nome del Bendito Padre, seja o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amen. Thank you.
Dal Vangelo secondo Matteo al capitolo settimo. Do Evangelho segundo Mateus, capítulo 7. Não os julgueis, para não serdes julgados, disse Jesus. Pois, com o julgamento com que julgais, sereis julgados, e com a medida com que medis, sereis medidos. Porque reparas no cisco que está no olho do teu irmão, quando não percebes a trave que está no teu? Ou como poderás dizer ao teu irmão, deixa-me tirar o cisco do teu olho, quando tu mesmo tens uma trave no teu? Hipócrita, tira primeiro a trave do teu olho, e então verás bem, para tirar o cisco do olho do teu irmão. É o Evangelho do Senhor. Caras irmãs, caros irmãos, o Evangelho que acabamos de ler pode parecer, de certa forma, duro, talvez impossível. Parece quase normal, de fato, orientar-se na vida com julgamentos sobre os outros. Vivemos num mundo em que os meios de comunicação, a imprensa, a televisão, fazem frequentemente julgamentos em poucas linhas, num curto espaço de tempo. Pensamos saber quem é uma pessoa sem a conhecer, apenas por causa de um julgamento rápido. O julgamento é algo instintivo. Por vezes sentimos aborrecimento que se torna julgamento. Outras vezes os julgamentos cristalizam-se em nós. E perguntámonos, como é que não podemos julgar quando vivemos entre outros, no meio de outros? No entanto, Jesus pede-nos que nos abstenhamos de julgamentos. Antes de mais, julgamentos duros, sem misericórdia, impiedosos. O apóstolo Paulo faz eco a este ensinamento e questiona os cristãos com as palavras que ontem ouvimos. Mas tu, por que julgas o teu irmão? Por que desprezas o teu irmão? Pois todos nos apresentaremos no tribunal de Deus. A leitura da palavra de Deus é uma oportunidade para repensarmos ou nos desprendermos deste hábito enraizado, que serve para nos sentirmos melhores e acaba por desprezar o outro. Mas nós não somos melhores do que os outros. Só Deus conhece o coração do homem. Quem conhece o irmão? Porque reparas no cisco que está no olho do teu irmão quando não percebes a trave que está no teu? Mas a resposta é simples. Cada um de nós pode dar a resposta se for um pouco honesto consigo mesmo. Vamos tentar pensar nisso. Eu olho o cisco no olho do meu irmão só para não reparar na trave no meu. Ao contrário, o hábito de deixarmos a trave no meu olho faz com que eu não repare no problema de quanto absurdo é julgar os outros. Não quero pensar na trave no meu olho. O pouco amor que eu espalho à minha volta, que elimino com os meus juízos, no final também volta para mim. O escasso amor volta e recua para mim. O que semeei acaba por me envolver, num certo sentido, a mim também. Sim, é realmente pouco necessário julgarmos sempre, mas é tão necessário amar. O amor melhora o outro. O julgamento, muitas vezes, o faz cair. Por vezes, portanto, julgar é um hábito da nossa vida. Isso o sentimos também para nós mesmos.
Por vezes, julgar parece uma espontaneidade que também semelha à sinceridade. Julgamentos, na realidade, parecem reações aos outros. Jesus aconselha-nos, aquelas que julgam, primeiro tira a trave do teu olho e depois verás bem para tirar o cisco do olho do teu irmão. Não diz aos outros, tira a trave do teu irmão que eu tenho, que a tem. Não servirá de nada. Mas Jesus fala pessoalmente com um discípulo e diz-lhe, começa por ti mesmo e o mundo será melhor. Comecemos por tirar a trave, deixando de julgar. Na verdade, julgar é também uma forma de não olharmos para nós, para não reparar na trave que temos. Vamos começar a pensar nisso e no nosso olho e nesta trave. É a trave que nos impede amar os outros. Como é que é possível que uma trave fique num só olho? Na verdade, a palavra de Jesus quer realçar a grandeza do nosso pecado diante de Deus. Faz-nos recordar que somos todos profundamente pecadores. O nosso pecado é tão grande como uma trave. É por isso que todos nós podemos ser mal julgados. Somos pecadores e somos pequenos. Contudo, Jesus diz, até uma trave pode ser retirada. Isso é possível para aqueles que ouvem uma palavra de Jesus. É um ensinamento cheio de esperança. A trave pode ser retirada. O teu pecado pode ser perdoado. A misericórdia existe. É uma misericórdia, como diz Tiago, que é superior ao julgamento. Com o nosso amor, com a nossa simpatia, com a nossa estima, apoiemos esta obra de salvação do Senhor, que é rei, legislador e juiz, mas acima de tudo ele é salvador. Olhemos com amor para o outro. Sempre que estivermos prestes a julgar o outro, amemo-lo. Ao contrário, em vez de julgarmos, demos amor e misericórdia. Amor e misericórdia irão ajudar muito mais do que o julgamento.
Senhor, ensina-nos a rezar. Maria, que oggi ricordiamo con il bel nome di Vergine di Fatima, Madre della Clemenza e della Pace, che ci mostri Gesù, Mãe de Deus, que hoje celebramos e que acendeis no seio da Igreja a luz da vida, seja misericordiosa, continua a apoiar a nossa fraqueza neste tempo de pandemia, olha com misericórdia a pobreza deste período. Maria, afligida pela dor da morte do teu filho, vence o nosso medo. Ajudai-nos a ser discípulos do teu filho Jesus, agora e para sempre. Affidiamo al Signore onnipotente. Vamos entregar ao Senhor Todo-Poderoso o dia de manhã de oração e de caridade. Querida pela Human Fraternity e por Papa Francisco neste tempo de pandemia, para que sustente todos os corações abatidos, para que todos os aflitos sejam consolados. Oremos para pelos mortos que vivem o sono sem fim. Roguemos ao Senhor Todo-Poderoso para que nos guie todos juntos. Nós que estamos no mesmo barco, vamos rezar o Senhor, que é o único nome da misericórdia. E a paz e a misericórdia que o Senhor nos doa, vamos entregá-la uns aos outros no cântico da paz. Ressuscitou.